Bom dia, é bom ver esta energia toda matinal. Eu não sou uma pessoa com esta energia toda normalmente. Por isso é bom ver esta boa disposição toda aqui. Quero dizer que eu vou estar o telefone na mão, não porque já espero nenhuma chamada urgente, mas é assim que eu vou comandar a apresentação. Isto não vai tocar, estejam descansados. Pronto, mas é mais prático para mim. E queria vos dizer que já sabem que o meu nome é Pedro Gonçalves. Sou um dos fundadores da Agência de Viagens Nomad e vou-vos falar um bocadinho de como é que foi o nosso percurso e como é que chegámos ao longo de mais ou menos 12 anos até aqui. É curioso o tema deste mês ser perdido, porque estar perdido, esta noção de estar perdido é algo que não é muito... Para um viajante, e a Nomad é feita de viajantes, é algo que não é uma coisa muito estranha, é uma coisa que acho que normalmente é bem abraçada e costuma-se facilmente dizer em viagem que é nos momentos em que nos perdemos, é nos momentos em que erramos, é nos momentos em que às vezes não sabemos qual é o nosso norte, que acontecem coisas fantásticas, porque vamos parar a sítios que não esperávamos e com isso conseguimos coisas fabulosas. Eu acho que isto é uma parábola para a vida também, acho que nós, nos nossos projetos pessoais e profissionais acontece-nos isso com muita frequência. Como é que tudo isto começou? Essas duas pessoas que aqui estão, um deles sou eu, o outro é o Tiago Costa, somos as duas pessoas que fundámos a Nomad, já lá vão mais ou menos 12 anos. Nós cruzámos muito por acaso num projeto profissional em que estávamos juntos, ambos estávamos de alguma forma descontentes do caminho que aquilo tinha seguido, trabalhávamos na mesma empresa mas em sítios diferentes e cruzámos no Porto, por acaso cruzámos no Porto. E, a dada altura, nesta perda que cada um estava a ter, começámos a ter ideias de construir um projeto juntos. O Tiago tinha uma grande experiência sobre a parte do que era a montanha, o outdoor, tinha sido e era guia de montanha, tinha todo esse background técnico. Eu tinha muita experiência no lado, ou mais experiência, pelo menos, no lado da viagem, ao viajarem para lugares mais afastados, mais remotos, em toda a logística que isso tinha. E achámos que faria todo o sentido podermos partilhar a nossa experiência com mais pessoas e permitir às pessoas que pudessem fazer viagens e nós podermos, de alguma forma, arrancar com um projeto assim. Foi assim que... E é assim que nasce a Nomad. E a Nomad nasce com esta vontade de ser uma agência de viagens de aventura. Por um lado... para conseguir levar as pessoas a lugares remotos, a conseguirmos mostrar cantos do mundo que normalmente não se vêem todos os dias e depois, por outro lado, a conseguirmos mostrar também culturas diferentes e vermos essa perspectiva do mundo das outras pessoas. Isso trouxe-nos para começarmos a fazer viagens nestas duas perspectivas, uma viagens de trekking e viagens de descoberta cultural. Nas viagens de trekking, pela proximidade que a caminhar estamos com a natureza, achamos que era uma forma fantástica de conseguir mostrar territórios, mostrar o que é que se passa nos territórios. É assim que às vezes, se calhar, por não estarmos com os pés em cima de um glaciar, nos apercebemos efetivamente qual é o verdadeiro problema dos glaciares estarem a regredir e não deixam de ser uma coisa abstrata da qual ouvimos falar e vemos só nas notícias. E depois, por outro lado, viagens de descoberta cultural, cujo objetivo seria sempre aproximar as pessoas de culturas que fossem distantes e de uma forma em que nós conseguíssemos pôr-nos muito em contacto próximo com os habitantes desses sítios. Aquele senhor ali da esquerda
Como vocês podem ver, aquela fotografia foi tirada no nordeste da Índia, numa zona já muito, muito perto do Myanmar. Ele não estava assim para a fotografia, ele vive assim no dia-a-dia, ainda hoje vive assim no dia-a-dia, é uma zona que não é muito visitada. Ele está assim com aquelas coisas espetadas nos ouvidos, nas orelhas normalmente, tem aquelas tatuagens, as tatuagens não saem. E ele tem uma particularidade, que é, alguns no passado dele, quando era mais novo, ele foi um caçador de cabeças. Isto é uma pessoa que matou gente. Matou gente de uma forma que, para nós, é um bocado estranho podermos perceber, mas ele tem uma justificação muito lógica e de quem ouve a história por aquele lado, aquilo faz algum sentido, faz muito sentido no contexto histórico que ele tem. Mas isto era um desafio, e era aqui que nós, se vocês pensarem, e depois de saberem quem é aquela pessoa, e o que é que ele faz, o que é que ele fez, vocês dormiam na casa dele? Pois é, mas nas viagens da Nomad nós dormimos na casa dele. E ele em casa dele tem caveiras e tem todo esse tipo de coisas que vocês imaginam que tenha feito parte do passado dele. Mas uma coisa que nós sabíamos era, ou uma dificuldade que tínhamos é, ok, como é que nós vamos mostrar um mundo tão cru, como é que vamos mostrar um mundo tão rude, e como é que nós vamos convencer as pessoas a ter vontade de mostrar um mundo tão cru. E uma coisa que procurámos foi uma equipa forte, tal como a Ana, todos nós que temos projetos que levam muita gente, sabem que ninguém vai a lado nenhum sem muita gente e ninguém vai a lado nenhum sem uma equipa forte. E o que procurámos foi uma equipa de viajantes. Sabíamos que não podíamos ser guias turísticos tradicionais, sabíamos que tinham que ser pessoas com muita vontade e muito, muito desejo de mostrar o mundo, pessoas que se relacionassem com lugares do mundo com muita facilidade, pessoas que gostassem muito, muito, muito dos sítios que quisessem mostrar, para poder levar 10 pessoas, um grupo de 10 pessoas, a conhecer estes sítios mais recônditos do planeta. E dizíamos que com isto que conseguimos, fomos criando um conjunto de experiências muito diferentes. E experiências que estavam sempre com uma proximidade, uma intimidade muito grande. Aqui nesta imagem estamos, por exemplo, na Bolívia, no Lago Titicaca, numas ilhas flutuantes, onde vivem pessoas e onde passamos também a noite com essas pessoas, porque ficamos a dormir na casa de uma das pessoas que vive nessa ilha. Da mesma maneira, aqui estamos no meio da Mongólia, no meio da estepe mongol, onde se conseguiu ouvir um músico mongol, um senhor fantástico, que vive naquela zona, que tem uma história de vida fantástica, atravessou a passagem do comunismo para a democracia na Mongólia, tinha uma história fabulosa. Aqui estamos no Baltistão, quase, estamos no norte do Ladakh, quase, quase no Paquistão, a 5 km do Paquistão, onde vive uma família fabulosa também que nos acolhe e que nos proporcionou estes momentos de uma interação cultural muito forte. Para quem gosta de montanha, a Patagónia, a Groenlândia e os seus fabulosos glaciares. E aquilo que eu vos dizia há bocado sobre a regressão dos glaciares e o impacto que isso tem, através da viagem nós acreditamos que podemos ter uma ferramenta forte para nos mostrar como é que o mundo está e como é que o mundo vai mudando com facilidade. Imaginem que vocês estão ali naquele lugar daquela pessoa, imaginem que vos toca alguém ao lado, um habitante daquele sítio, e vos diz assim, aquele glaciar que vocês estão a ver, há 10 anos atrás, não estava ali, era muito maior. E isso tem um impacto real, direto, na vida daquelas pessoas. E esta história é real, esta história é verdadeira, e isto acontece-nos com muita facilidade. E ao viajar e ao estarmos nos sítios, nós sentimos e temos com facilidade momentos destes e que nos fazem efetivamente sentir as coisas com outro impacto. E sabíamos então que conseguíamos estar a fazer viagens que tinham um propósito, tinham uma razão de ser. Nós estávamos a levar as pessoas a conhecer ou lugares ou a conhecer pessoas e que de alguma forma estávamos a ajudar a desconstruir o mundo, a mostrar uma narrativa, a mostrar porque é que algumas coisas que daqui nos parecem muito esquisitas depois fazem sentido quando temos uma perspectiva diferente sobre elas. E estava a correr tudo bem, não é? E estava a correr tudo de uma forma fantástica, as pessoas gostavam das viagens e voltavam das viagens e diziam maravilhas, mas não estava a correr tudo bem. Nós sentíamos que, de alguma forma, podia ser um momento onde podíamos estar perdidos à procura de alguma coisa. Porque sabíamos que, apesar de tudo o que nós
estávamos a viver, conseguir vivenciar nas viagens, achávamos que era bom, faltava qualquer coisa, faltava conseguirmos tornar as viagens mais intensas, faltava-nos, nós sabíamos que pessoas voltavam de viagens e contavam momentos fabulosos, mas depois havia outros momentos menos fortes, havia outros momentos que, como em tudo, havia altos e baixos, mas havia algo que nós queríamos que acontecesse nas nossas viagens, que era, se é possível levar um grupo de pessoas a viver momentos fortes e intensos, porque não fazê-lo de uma forma, então, muito grande e em que todo aquele momento em que elas estivessem em viagem com a Nomad fosse um momento em que fosse uma pausa na vida delas para conseguir que fosse um momento efetivamente intenso e que, com isso, conseguisse ter um efeito transformador. E foi esta a ideia que chegámos. Como é que nós vamos fazer as nossas viagens serem efetivamente transformadoras e fazer com que as pessoas, depois de viajar, quando chegarem cá, possam, de alguma forma, mudar. Possam mudar os seus hábitos de consumo, possam mudar a sua maneira de estar na vida. Como é que isso se faz? E depois de muita volta para um lado e para o outro, chegámos a uma conclusão, que era precisávamos de fortalecer as viagens com um conceito forte. Nós andávamos de um lado para o outro a percorrer itinerários em sítios fantásticos, a conhecer culturas fantásticas, mas andávamos a percorrer itinerários. E andávamos de experiência em experiência a percorrer itinerários. Então tomámos uma decisão que foi, vamos olhar para todas as viagens que nós temos hoje e vamos revê-las todas. E vamos pegar num conceito forte, vamos pegar nestes itinerários com um conjunto de experiências muito fortes e vamos deixar as experiências só que façam sentido num conceito. E desta maneira, tornar todas as nossas viagens com uma intensidade muito grande. E, naturalmente, depois, todas as viagens que vamos fazer a partir de agora vão estar afinadas com esta ideia de serem conceptualmente muito fortes. Foi o que fizemos e acabámos por rever um bocado todas as nossas viagens, lançámos novas viagens entretanto e depois começaram-nos a surgir e a lançar para o mercado coisas muito alinhadas com esta ideia de conceito. Na selva do Borneo, por exemplo, em que Borneo é uma ilha gigante, está dividida por três países, e quando decidimos ir para o Borneo, decidimos que o que nós queríamos era uma aventura de imersão na selva. Independentemente de ser na Malásia, de ser na Indonésia, de onde for, e depois na prática, na realidade, esta viagem percorre vários sítios e anda por vários lugares e dos vários países, mas está assente nesta ideia de conseguir, durante duas semanas, viver uma aventura de selva intensa com tudo o que isso tem. Com as pessoas que lá vivem também, e, aliás, são players desta viagem, ajudam-nos a viver esta viagem, mas com esta intensidade muito grande. Da mesma maneira, uma viagem como os povos das Filipinas, se calhar a maior parte das... Se calhar a imagem maior que nós temos das Filipinas devem ser de sítios idílicos, praias fantásticas, é o que nos chega com mais facilidade. Esta viagem não tem nada disso, tem exatamente o oposto, que é ignorarmos as paisagens, elas estão lá, são pano de fundo da viagem, é verdade. Mas fomos atrás das pessoas e fomos atrás de povos, de pessoas normais que vivem em sítios que os empurra para terem vivências muito estranhas. Tal como o outro senhor que matou pessoas, ele era uma pessoa normal, mas teve um contexto de vida que o empurrou para aquilo. E aqui é o que nos acontece também. Vivemos perto desta viagem, perto de comunidades pescadoras, vivemos perto de comunidades que vivem da agricultura e que estão ainda muito, muito afastadas do que é hoje um mundo convencional, mas ao mesmo tempo tão conectados como nós, com 3G também, ou 4G ou 5G, e 5G lá ainda não, e conseguem ter... Mas conseguem-nos dar perspectivas de um mundo completamente diferentes. Ou a travessia das Tian Shan. As Tian Shan são uma cordilheira gigantesca, com picos acima de 7 mil metros, que dividem o Quirguistão da China, e onde conseguimos fazer trekking num sítio idílico, com paisagens quase intocadas, onde vivem comunidades hoje nómadas, e que vivem de uma forma totalmente sustentável, da mesma maneira que viviam há uns séculos atrás. As Tian Shan podem ser o que são os Alpes da Europa há 400 anos, ou qualquer coisa do género. E mais viagens, como a Rota da Seda, que já por si não requer muita explicação, é um conceito por si, e aqui o que procurámos foi mostrar o que é a Rota da Seda hoje, depois daquilo, o que é que ela deixou, depois de ser uma rota extremamente importante comercial, o que é que ela deixou, como é que marcou as populações, e seja na China, seja no Uzbequistão, seja no Quirguistão, por onde, nos vários sítios onde vamos passando, vemos esta Rota da Seda. E então,
com todo este pensamento que pusemos nas viagens, com todas estas horas que pusemos a reformular viagens, a trazer um reforço de conceito muito grande, é natural que as experiências das viagens foram cada vez melhor e, efetivamente, começámos a sentir de forma muito mais marcada esse lado. As pessoas vinham das viagens e diziam-nos com alguma facilidade: eu, esta viagem mudou-me, eu vou fazer... Porque eu estive no meio da Mongólia a viver com nómadas e percebi que aquele tipo vivia com 75 bens materiais, eu consigo viver com metade do que tenho e consigo ter uma vida muito mais simples. Ou, de facto, porque estive nas Filipinas ou estive na Indonésia e vi a quantidade de plástico que está nas praias, nunca mais usei uma garrafa de plástico e passei a usar objetos sempre reutilizáveis. Porque as pessoas sentiram as coisas na pele. E isto tem um efeito muito forte. Então começámos a pensar, ok, como é que nós vamos fazer isto ter um efeito mais amplificado? Aí foi talvez outro momento em que nós provavelmente nos sentimos um bocado perdidos, que é, nós estamos a fazer coisas que achamos que são boas, nós estamos a conseguir com as viagens chegar às pessoas e mudar as pessoas, era um objetivo. Como é que nós conseguimos fazer isto de forma mais amplificada? E foi nesse momento que nós tomámos uma decisão, que foi escrevemos a nossa missão. Normalmente nas escolas de gestão diz-se que a missão de uma empresa é uma coisa crucial, que deve arrancar desde o primeiro momento. As empresas, tal como as pessoas, devem saber o que é que andam a fazer na vida, desde muito cedo. Na minha opinião, balelas. Da mesma maneira que uma criança de 10 anos não há de saber o que é a sua missão de vida, ou às vezes não sabemos aos 20, ou aos 30, ou algumas pessoas aos 60 não sabem qual é a sua missão de vida, certamente que um projeto ou uma empresa também não sabe. E, passados uns anos da Nomad existir, decidimos escrever a nossa missão. E a nossa missão assenta nestes três grandes pilares. O primeiro, criar as melhores viagens de aventura. Isto não é a perspectiva pretenciosa de acharmos que nós conseguimos fazer melhores viagens do que os outros, é simplesmente o nosso mote, é simplesmente a nossa razão de existir. Nós queremos estar cá todos os dias e, enquanto eu estou aqui a falar, há muita gente da Nomad pelo mundo, há muita gente da Nomad sentada no centro do Porto, preocupado em produzir as melhores viagens de aventura e em conseguir fazer com que as nossas viagens sejam algo fabuloso. Ok, e aqui era onde nós estávamos primeiramente alinhados e já estava a acontecer. E sentíamos que estávamos a conseguir fazer viagens que realmente tinham este efeito transformador, tinham experiências fantásticas, permitiam-nos estar a mostrar culturas distantes, permitiam-nos estar a desconstruir territórios e a ter toda essa força. Mas podíamos fazer mais. E ao fazer mais, pensámos que a Nomad tem hoje, na altura tinha menos, quando escrevemos a missão, mas era válido na mesma, e a Nomad tem hoje cerca de 30 pessoas, entre líderes de viagem que estão em viagem, entre as pessoas que estão sentadas no tempo, durante algum tempo aqui no HQ no Porto, mas que a Nomad é feita de viajantes, e portanto quando não estão aqui também estão a viajar. E os líderes de viagem, que estão sempre a circular pelo mundo, quando não estão com grupos de viagem, muitas das vezes estão também a viajar nos seus projetos pessoais de viagem. Então, como é que nós unimos esta gente toda e como é que nós podemos fazer com que, de alguma forma, para além de levarmos pessoas em viagem para o outro lado, possamos também cá partilhar o que é que são estas experiências de viagem e como é que nós conseguimos, porque toda a gente viaja, ou porque não pode viajar, ou porque não quer viajar, ou porque acha que não pode viajar, ou porque whatever, não interessa, mas nem toda a gente viaja e nós podemos ter esta força de conseguir trazer a viagem para cá. Ok. Então, dessa maneira, começámos a fazer coisas como palestras sobre temas que fossem marcantes. Não necessariamente sobre as nossas viagens, claro, mas sobre temas que fossem marcantes. E através de palestras que fizemos, por exemplo, no Museu do Oriente, conseguimos mostrar a centenas de pessoas uma visão radicalmente diferente, por exemplo, entre outros, do Irão. Não, o Irão não é aquele antro de malfeitores que os americanos passavam a vida a dizer. O Irão é um país maravilhoso, fantástico, extremamente hospitaleiro. Conseguimos mostrar esta perspectiva através de pessoas da equipa que viajavam frequentemente para o Irão e alguns iranianos que se disponibilizaram a estar lá também para dar a sua visão pessoal da coisa.
Outra das coisas que tentámos fazer neste sentido foi o Festival de Cinema de Aventura, que está na sua que aconteceu este ano, em setembro, pela terceira vez. Era uma mostra que passou ao festival. E durante um fim de semana alargado, ocupamos o mercado de Matosinhos, em que durante o dia o mercado, para quem lá esteve este ano, durante o dia o mercado funciona normalmente, e na zona onde durante o dia se está a vender o peixe, à noite nasce uma tela gigante, surgem cadeiras e há sessões de cinema com filmes de viagem, com filmes de aventura, com esta parte mais inspiradora do que pode ser a viagem. E depois, durante o dia, também existem várias sessões com programação paralela, com palestras, com conversas, onde temos tudo o que seja viagem à volta da viagem da aventura, seja lá demais. Normalmente temos sempre painéis com viajantes, com ativistas, com conservacionistas, com fotógrafos, com videógrafos, com pessoas que possam, de alguma forma, estar alinhadas com esta ideia. Mas, ainda assim, havia uma coisa que nós achávamos que devíamos fazer, porque é muito bonito conseguir levar as pessoas a viajar, é fantástico conseguir levar as pessoas a vivenciar em primeira mão sítios fabulosos, culturas diferentes. É muito bom nós conseguirmos, de alguma forma, partilhar a experiência e, perante plateias ou através de filmes ou de outra forma, conseguirmos mostrar e desconstruir um bocadinho do que é o mundo também dessa maneira. Mas sentíamos sempre que estávamos num plano muito inspiracional quando estamos a fazer. E então, como é que nós podíamos ter uma ação mais direta ainda? Era o nosso dilema e era um momento em onde, se calhar, novamente estávamos perdidos sem saber qual era, o nosso caminho e o que é que nós queríamos fazer. E esse elemento foi, ao colocarmos na missão, esta ideia de usarmos o negócio para causar um impacto positivo no planeta. E quando fazemos, é porque queremos fazê-lo de uma forma direta. E nasceram, entretanto, iniciativas diretamente para aplicar esta ideia. No princípio, não sabíamos bem o que é que queríamos fazer. Sabíamos que queríamos fazer coisas, não sabíamos o quê. E depois começaram a surgir ideias. E coisas como uma bolsa de exploração. A bolsa de exploração é um fundo anual que permite que qualquer pessoa se possa candidatar com projetos de narrativa, portanto, que sejam projetos de narrativa que contem histórias, que mostrem o que é o mundo, ou que ajudem, de alguma forma, ou a explorar ou a proteger o planeta. A imagem que aqui está é do Cumbamela, de um projeto muito recente que a Nomad financiou através da sua bolsa de exploração. E o que fizemos foi, enviámos duas pessoas, o projeto é delas, a Dânia Rodrigues e o Eduardo Leal, uma antropóloga e um fotógrafo, durante mais ou menos um mês, para a Índia, onde existe o Cumbamela. O Cumbamela é o maior festival, é a maior concentração religiosa do mundo. Vários dias junta milhões e milhões de pessoas num só local. É basicamente construída uma mega cidade para o Cumbamela. E seria fantástico nós conseguirmos mostrar esta realidade que é tão marcante para o continente asiático e é tão pouco conhecida no continente europeu. E de alguma forma conseguimos mostrá-lo desta forma e voltarmos àquela ideia de conseguirmos mostrar novas perspectivas sobre o mundo. Se calhar outro... E daqui saiu, por exemplo, uma exposição que está agora no Manifesto em Matosinhos e vão sair outros outputs que vão ser depois comunicados. Se calhar ainda mais marcante que esta foi, por exemplo, também saiu da Bolsa de Exploração um projeto chamado Talibés, do fotógrafo Mário Cruz, e que, por iniciativa dele, Mário Cruz foi para o Senegal, para outros países, mas principalmente para o Senegal, atrás de uma história, que era a história da existência de um conjunto de falsas escolas corânicas no país, em que o que faziam era angariavam crianças pobres das zonas de aldeias do Senegal e da Guiné também, e que levavam para estudar, é uma coisa muito habitual, para estudarem escolas corânicas na cidade. Mas não eram escolas corânicas, eram falsas escolas corânicas, cujo único objetivo era ter as crianças nas ruas a pedir para conseguir ser uma fonte de receita para os marabus, para as pessoas que os detinham e, no fundo, era um esquema de escravatura. Através desta história, o Mário publicou um livro
Foi feita uma exposição também, e este livro conseguiu ser a prova documental para o próprio país no Senegal e foi o ponto de viragem para que no Senegal as autoridades encarassem o problema com seriedade e tivessem que fazer alguma coisa, porque até lá não havia provas visuais, não havia provas físicas de que isto estava a acontecer. E o nosso objetivo é este, é de alguma forma conseguir marcar e conseguir, não nós diretamente, mas dar voz a pessoas que tenham essa capacidade de contar histórias e de marcar o mundo. De outra forma, também direta, como vos dizia há pouco, falei-vos de que a exposição do Cumamela está no manifesto, que vários de vocês certamente aqui conhecem, é um espaço da Nomada, é um espaço que está integrado no mercado de Matosinhos, e que é um quiosque que dá espaço às publicações independentes nestas áreas onde a Nomada pode estar mais ligada, e depois também tem também uma galeria, e é um espaço onde nós realizamos muito destas visualizações, destes outputs do que são as nossas histórias, as nossas conversas e os nossos projetos de viagem. E deixo-vos com o que foi este nosso percurso da Nomada até agora. E foi um percurso com muitos altos e baixos, com muitas aventuras e desventuras, e que nos levou com uma preocupação muito forte, que foi o que é que está para lá das viagens, e o que é que está para lá das viagens consegue ser contado através daquilo que nós procurámos ter com a nossa missão, que é esta que eu aqui vos deixo. Obrigado. Antes de mais, obrigada, Pedro, por esta apresentação. E está oficialmente aberto os 15 minutos, mais ou menos, de perguntas, porque ainda temos mais uma coisa no final. Então, quem é que vai deixar de ser tímido e pegar no microfone e perguntar o que quer saber? Ninguém quer saber? Ah, lá, vou lá ao fundo, está mais aqui, volto. E agora vou fazer o meu périplo e conhecer mais pessoas e saber nomes e tentar não bater em câmaras. Obrigada. Nome. Olá, a minha dúvida é sobre como foram montadas essas viagens. Vocês próprios, você disse que já tinha bastante experiência em viagem. Talvez você tenha começado com os lugares que você conhecia, mas na formulação vocês próprios vão ao local e aí ficam quanto tempo vocês ficam, como que vocês montam o projeto para que vocês vão fazer no local? Ok, é uma boa questão. Eu disse que tinha alguma experiência, mas é evidente que esta experiência é a experiência da produção das viagens é uma coisa muito alargada. Hoje é muito mais do que a minha, isto para dizer que muito mais do que a minha é a experiência da equipa com que trabalho. Hoje a Nomade tem uma equipa de produto, que é a equipa que desenvolve as novas viagens, e somos uma equipa grande de muitos líderes de viagem com muita experiência. Partilhamos muito a experiência entre a equipa, e depois o que acontece é que essa equipa de produto, que tem duas pessoas, junta-se com um líder que vai fazer a nova viagem, e é feito todo um trabalho prévio à ida ao terreno, que assenta muito nesta lógica, muitas vezes... De certeza que alguém da equipa já lá foi, portanto partimos desse lado, mas depois arrancamos por este lado conceptual que eu vos estava a dizer há bocado, que é, se me disserem, por exemplo, vamos para Madagascar, e vamos para Madagascar porquê? E quando nós criámos a viagem de Madagascar... É preciso uma razão para ir para Madagascar. Não sei. Mas para nós, seria muito válido ir para Madagascar e procurar... vários sítios onde ir e deambular pelo país e ir atrás dos seus highlights ou dos seus não highlights para fugir, se calhar, a sítios turísticos, irmos a sítios que possam ser também muito interessantes. Isso é super válido. E se calhar é o que cada um de vocês faz nas vossas viagens, é aquilo que eu faço nas minhas viagens muitas vezes, é normal. Mas acho que a nossa responsabilidade como agência é fazer mais do que isso. E daí esta ideia conceptual. A ideia é esta ideia de que, se calhar, há um sítio fabuloso. Mas porquê é que lá vamos? Se nós quisermos ir fazer uma viagem a Madagascar, vamos ter que escolher coisas, vamos ter que deixar muita coisa de fora. E então, quando fomos fazer uma viagem para Madagascar, decidimos, ok, Madagascar é normalmente muito retratado pelas paisagens, pela vida selvagem. Como é que nós desconstruímos isso? Vivem lá pessoas fabulosas. Madagascar tem um conjunto, tem uma diversidade de povos, uma diversidade
de etnias enorme. Ainda por cima foi um país que sofreu no mau e no bom sentido com as migrações, porque está posicionado ali entre a África, mas no Índico, portanto é uma passagem para a Ásia. E então como é que nós vamos atrás dos povos? E construímos este lado e fazemos um trabalho mais de investigação e mais documental primeiro, e foi essa a nossa decisão. Ok, nós vamos escolher, vamos deixar de lado o que é que são o lado mais natural do país, os parques naturais, etc. É muito fácil viajar em Madagascar assim. Claro que eles estão lá e visitamos-los porque passamos por lá e acabamos por estar também, mas é o pano de fundo da viagem, mas vamos atrás das pessoas e vamos atrás dos povos. E conseguimos descobrir coisas fabulosas que à primeira vista nos teriam passado ao lado se não tivéssemos este foco, e daí o conceito. E então fazemos um trabalho de investigação grande sobre onde é que podemos ir, orientados por este conceito. Quais são os povos que cá habitam, como é que nós mostramos, foi a intenção neste caso, diversidade dos povos que lá habitam, das suas maneiras de estar, de como é que eles se relacionam entre eles. Depois disso, é feito um trabalho de investigação e de contactos locais, onde vale tudo. Tanto podem ser contactos locais de agentes mais turísticos, como podem ser de jornalistas, de pessoas da comunidade criativa local. Tudo é válido. E a partir daí começamos a enriquecer a nossa narrativa e começamos também a ter contactos mais diretos, fora do que possa ser um plano mais espectável, mais turístico. E normalmente é através desses contactos que depois acabamos por descobrir uma casa fabulosa que nos pode, onde vive uma família fantástica, que nos pode dar muito mais condições para dormirmos, mas ao mesmo tempo uma experiência de vida muito enriquecedora e que um hotel não o faria. E depois sim, depois vai alguém para o terreno com uma orientação, não é? Um guião muito, muito montado, que depois no terreno inevitavelmente muda muito, ou muda um bocado, mas vai para o terreno com esse guião montado e vai validar e construir o que é que a viagem depois vai ser. Normalmente vamos testar um conjunto de coisas muito maiores do que é que a viagem é, e se calhar para fazer uma viagem que tem 2 semanas obriga-nos a estar 2 meses no terreno a validar todo este conjunto de coisas. Até que volta e depois entra o resto da equipa, entra a produção dos conteúdos, entra a parte das fotografias, entra a parte de construir, de tornar aquela experiência de viagem num produto no nosso site e que é colocado à venda. Essa parte de ir a alguém parece uma coisa muito chata. Candidatas? Difícil. Como todas essas experiências de conhecer culturas alteraram a sua percepção sobre o mundo? Mais do que aqueles exemplos que você deu, tipo, sobre o clássico? Ora bem, foram mudando. Eu não me lembro bem. Eu acho que a viagem sempre esteve muito em mim e eu acho que desde novo comecei a viajar. Não comecei a viajar por sítios muito distantes. Eu costumo dizer que as minhas primeiras viagens... Eu não venho de uma família de viajantes e acho que descobri a viagem para aí, mas descobri a viagem para aos 14 anos quando peguei na bicicleta e fui com uns amigos de bicicleta de Lisboa para o Algarve, onde eu vivia em Lisboa, e fomos de bicicleta para o Algarve. E demorámos um mês a chegar de Lisboa ao Algarve, que era uma coisa que se calhar demoraria uma semana por lá todos os dias. O objetivo era mesmo esse, era irmos perdendo pelos sítios, irmos descobrindo histórias. Eu acho que nós não tínhamos propriamente esse objetivo, mas tínhamos tempo e, portanto, fomos deixando que a coisa acontecesse assim. E acho que a partir desse momento, eu comecei a... aos poucos, naturalmente, a querer ir para outros sítios e para mais longe. E havia aqui um saltinho para a África, que estava mesmo perto, e depois para a Ásia. E depois comecei a ir para sítios mais distantes, atrás das montanhas, era a minha motivação. E fui tendo sempre vários pretextos para viajar. Mas, na realidade, o que me estava a acontecer é que, sem me aperceber, eu viajava muito. O que eu mais valorizava nas viagens era, efetivamente, esses contactos. Muito pelas pessoas. Também pelo território. O território marcava-me, mas muito pelas pessoas. E acho que me foram moldando ao longo do tempo. Certamente eu sou hoje uma pessoa com uma abertura muito maior do que era quando comecei a viajar. Certamente a história do caçador de cabeças seria muito, muito difícil eu entender se eu não tivesse estado muito próximo da história. Ou aquele senhor mongol que vocês viram ali a tocar um instrumento, foi um tipo cujo pai foi altamente perseguido pelo regime comunista
e que tinha um sentimento de ódio muito grande em relação a uma parte do mundo hoje. E era uma pessoa que ficou extremamente marcada com aquilo. O pai foi deportado para a Sibéria quando ele era muito novo e nunca ultrapassou. Acho que estas histórias de vida que nos podem acontecer em qualquer lado, mas quando viajamos, vemos-las com perspectivas diferentes e vemos-las de formas diferentes. E dessa maneira, acima de tudo, acho que nos tornam pessoas mais... Eu não gosto de dizer tolerantes, é a palavra que se costuma usar neste termo, não sei se serão tolerantes, mas muito mais receptivo a conseguir que, por maior que seja a barbaridade que eu esteja a ouvir, queira primeiro parar e esperar para perceber que aquela barbaridade pode ter um prisma que, afinal... Depois de eu ouvir, se calhar não é uma coisa assim tão estranha. Calma. Não sei se respondi à pergunta. Eu vou ali, trabalho todo dia atrás, com três na liga, vamos ver se nos despachamos, que eu preciso de acabar. Isis, não é? Eu queria perguntar o seguinte. A mim, tenho muita ilusão para essas viagens de trekking e de caminhada. Só que eu sou uma pessoa fisicamente muito fraquinha. Até que ponto é que a vossa viagem começa antes, numa espécie de preparação? Senão depois não vamos usufruir da viagem. Porque vai ser uma limitação real. E acho que muitos de nós, tipo, não estão habituados a fazer caminhadas de 5, 6 horas, uma coisa do género. E isso faz parte, essa preparação, esse tipo, ou vocês, a viagem começa só e depois a parte transformadora vem depois. Vou ser muito direto em relação a isso, que é não. Ou seja, nós procuramos mostrar as nossas viagens de uma forma em que seja claro qual é que é o grau de dificuldade e toda essa parte. Nós também temos consciência que quem tenha poucas referências é muito difícil conseguir perceber isto. E por isso temos uma equipa de atendimento que está disponível para prestar toda essa parte de apoio e onde quem podes perguntar, será que eu estou fit para esta viagem? Será que eu não estou? Ajudem-me um bocado com isto. O que é que eu deveria estar? E depois as viagens não são todas iguais. Nas nossas viagens de trekking há viagens mais fáceis, viagens mais difíceis, etc. No entanto... Nós produzimos as nossas viagens, seja de trekking ou seja de descoberta cultural, na perspectiva de que elas são acessíveis a qualquer pessoa. Claro que este qualquer pessoa tem um contexto, não é? Precisas de um bocadinho mais do que isto, que é uma viagem de trekking não está pensada em que seja que tenha uma dificuldade ou que tenhamos que ter um determinado tempo para fazer aquele percurso nesta perspectiva desportiva. Não, nós estamos ali para interpretar um território, nós estamos ali a caminhar do ponto A ao ponto B para conseguirmos parar o tempo que for preciso, observar a paisagem, perceber o que é que mudou naquilo, perceber o que é que é. Portanto, temos tempo, nunca é nada feito de maneira muito atlética, muito desportiva. Agora, para quem nunca anda, para quem seja uma pessoa extremamente sedentária e o que faz é andar de casa até ao carro que está estacionado na rua ao lado e no dia-a-dia não anda mais que isso, epá, se calhar o trekking não é a viagem. Mas eu digo o mesmo em relação a uma viagem de descoberta cultural, que é super romântica esta ideia de dizer... É passar várias noites ao longo de um percurso, por exemplo, pelo sul da Mongólia, pelo meio do deserto do Gobi, a viver nos guerres, naquelas tendas dos nómadas. É muito fácil ver imagens aqui e dizer isto é fabuloso, é fantástico, eu quero fazer isto. Bom, as tuas vozes são chegar lá e aquilo lá não é diferente das imagens que vocês veem, só que depois tem... outras dificuldades. Depois, afinal, não há bem uma cama. Há uma coisa que tem umas tábuas que são tortas que não há um colchão. Há uns cobertores por cima daquilo e é assim que eles dormem. E nós dormimos nas mesmas condições. E depois, se calhar, como eles são criadores de gado e têm muitos produtos de... fazem queijos e leites, etc. E tal, está um cheiro imundo dentro do guer. Não é um imundo porque eles não sejam preocupados com a limpeza, mas cheira aqueles azedos todos dos leites, etc. E das carnes, eles estão com carne pendurada no guer. Portanto, todo este lado não tira o romantismo, mas mostra a dura realidade. E uma coisa é dormir uma noite assim. E as nossas viagens são equilibradas e não passamos 15 dias seguidos assim. Se calhar dormimos duas noites assim e a seguir vai haver um hotel com banhito e tal, que de vez em quando também gostamos de ter. Portanto, temos um equilíbrio nisto. Agora, há a dureza, mas também sentimos que
Esta dureza não é uma vontade de querer que as pessoas sofram, mas é de conseguirmos mostrar sítios onde não há outras condições de estar, e são sítios que valem mesmo a pena, achamos nós, e os feedbacks que temos vão nesse sentido, valem mesmo a pena porque nos mostram realidades muito, muito cruas, não é? E muito, muito autênticas, seja através do lado do esforço físico, que às vezes nos leva a superações fantásticas. Eu já tive pessoas em viagem, eu sou um dos líderes de viagem também, eu realizo uma viagem que se faz todos os anos, e já tive pessoas em viagem que tiveram essa transformação, esse sentimento. Eu nunca pensei no princípio da viagem que fosse capaz de caminhar o que caminhei, e se soubesse por onde vinha não tinha inscrito. Mas adorei ter cá estado. Ok, Martina, certo? Olá, tudo bem? Eu queria falar uma questão sobre a cobertura fotográfica das viagens. Eu faço mestrado em fotografia aqui no Porto, na Católica. Meu estudo é concentrado no olhar feminino, female gaze. Eu gostaria de saber se existem fotógrafos mulheres também que fazem cobertura dessa viagem ou apenas homens? Existem. A fotografia... Eu falo de uma antropóloga, achei muito legal, mas... Sim. Sim, por exemplo, o exemplo que eu dei da Dani e do Eduardo, por acaso, a Dani é antropóloga, por acaso o Eduardo é o fotógrafo, mas temos fotógrafos na equipa. A maior parte das fotografias que vocês viram nesta apresentação e que vêm no nosso site, etc., são, eu diria que 90% são fotografias da equipa, onde dentro desta equipa há fotógrafos que se assumem como fotógrafos profissionais e têm percursos profissionais marcantes, alguns para a National Geographic, outros para outras entidades internacionais e fazem trabalho internacional. E depois outros, não necessariamente, a fotografia é um dos braços da sua atividade, mas não se assumem como fotógrafos. Outros não são, de todo, e não se assumem como fotógrafos de todo. A Dani, por acaso, também é fotógrafa, mas é fotógrafa de mergulho. E não se assumem como fotógrafos, mas acontece uma coisa, que é, estão muitas vezes em locais que proporcionam coisas fantásticas e proporcionam ambientes fantásticos. E, não sendo fotógrafos, são fotógrafos de ocasião e, às vezes, são pessoas que não têm esta pretensão da fotografia, mas trazem imagens fantásticas. E o nosso editor de fotografia fica, às vezes, pasmado como é que ele foi capaz, porque estava na hora certa, no lugar certo, no ambiente certo, e depois de ter estado, se calhar, 3 ou 4 dias a ficar naquela casa ou conversar com aquela pessoa, conseguiram um olhar diferente, que foi aquilo que fez a fotografia ser mais marcante do que propriamente o seu conhecimento técnico. Dentro da equipa, eu diria que eu acho que a nossa proporção neste momento é 30% mulheres e 70% homens, de forma geral, onde os fotógrafos também. Ok, última pergunta é a Nani. A minha pergunta é para quando o Nomad na National Geographic é apresentado pelo Morgan Freeman. Dás-me um contacto de Morgan Freeman, eu falo com ele hoje. A vida de um viajante é feita de fracassos e descobertas. Mesmo quando ninguém acredita em ti, tu continuas a explorar, simplesmente porque és curioso, porque não consegues evitar. Questionas, tens dúvidas, mas confias na tua paixão, naquilo que te move. Tens o mundo inteiro por descobrir e tu és parte dele. Tu és de toda a parte. Por vezes falhas, mas quando tudo se alinha, podes muito bem terminar com algo que vale a pena recordar. Tu não estás sozinho.